Attention. Attention. Excusez-moi. Hey. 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 Três, dois, um. A rima é toda agora, não tens nada para depois. Arrebentavam de uma vez, agora arrebento estes dois. Pois aqui é tá-se bem, um, dois, que venham três. O rap nunca me deixa, isso foi tudo uma vez. É normal, e isto é para quem vê. Ele quer arrebentar com dois, então arrebenta com tentia. Porque um seu tu precisas para me mandar abaixo. Veio o mestre beat fudir, mas assim eu encaixo. Ei, assim eu encaixo, aqui nada é por mal. Eu é que tenho o anel, eles é que têm o anal. E tá-se bem, meu puto, não se passa nada. Vim só comer o jantar, porque ele já tem a entrada. Mas aqui é tá-se bem. Mano, sou MC, oh, falaste anal, pela essa magia, não voltei para ti. Mas aqui é tá-se bem, ele fala do seu anel. Tu escreves muita cena, mas no papel. Estes dois fumam muita pedra, e este só quer anal para ficar encaixado na merda. É mesmo assim que assim, e assim eu digo. E eu digo aos dois, não sou amigo, eu sou o vosso inimigo. Vosso inimigo, e é daqui até o além. Eu quero me encaixar na merda. Se for na bossa, é tá-se bem. E tá-se bem, meu puto, eu vou-te fazer um apelo. A ti dou-te 5 paus para ir depois um implante. E a ti dou-te 5 paus para ir cortar o cabelo. Aqui é tá-se bem, mano, não vou fingir. Tu falas de ir à merda, não sei onde é que vocês dois andam a ir. Mas aqui é tá-se bem. Até querias dizer mãe, mas eu digo muita cena. Nesta rima não bates bem. Bem, hoje o Alva aqui virou o Alvo. O people que salva não te deixa a ti a salvo. A ti deixa-te fora e eu corto o cabelo. Vou-te oferecer um porque tu vais sentir falta dele. Ah! Última. Vais sentir falta dele e a última é a primeira. Com essa cara que és 20 cêntimos para ir comprar uma pedra à pasteleira. E eu, meu puto, faz-me pensar no peruca. Não, tu é que és a própria gaja e ouves peruca e ficas maluca. Dá tempo!